Estás tirando de quantas vacas? Estou tirando de... No momento. Oito. Mas tudo é apatando. Estou apatando. É um leite bem pouquinho. Até umas duas bezerras novas. Sei. Aí tu tira duas vezes por dia? É, duas vezes. Seu leite é todo para a produção de queijo? É. Produção de queijo tradicional, queijo de coalho, né? É. A venda é aqui mesmo, na região? É, venda de qualidade. E vai, tem uns para Campina também. Também. É. Mas tudo assim, já para a mão certa, sabe? Sim, clientela certa. É, já entrega certa. Não é para atravessador, não. Sim. E Campina é uma cunhada minha que vai para casa dela, ela distribui lá. Sim. E também tem uns para Boa Vista, mas Boa Vista está sendo bem pouquinho. Sim. Você optou por produzir o queijo. É. Porque hoje tem pouca gente fazendo isso, né? Tem. Porque entregar o leite no posto de coleta é mais fácil. É mais fácil para quem fazer como outro. Para que o cara vai começar a fazer o queijo, é muito problemático também, sim, né? Sim. Aí o cara vai perder tempo. É. E tem aquele negócio da não ter o comércio. Se o cara não tiver um comércio certo. Assis, qual é o nome dessa comunidade, desse sítio? Sítio Lagoa do Lagedo. Lagoa do Lagedo. É a propriedade ou é a região, a comunidade? É a propriedade. É a propriedade. É. Sim. Você agora está levando o leite para o preparo para o queijo? Para o preparo para fazer o queijo. Qual é o próximo passo? O próximo passo é botar o coalho. É. Quem tira o leite e faz o queijo? É verdade. Muito bem. Bicho daqui. É o tradicional dele. Aí eu faço o seguinte, eu boto ele, e mas só que um eu boto uma desse. Coisinha do outro, que é pra aí pronto, aí não tem problema nenhum, toda vez coalha direitinho. Esse é o tradicional. É o tradicional. É. Isso aqui faz... quando eu fui tirar o leite ali, tirar o queijo hoje de manhã, aí pega a samoura e bota aqui dentro, porque quando eu termino aqui, eu não boto a samoura, não deixo com samoura não, deixo ele sem nada. Aí boto um bocado de sal, somente. Mas o normal antigamente que eu afastei, ele ficava com samoura direta. Acendi aqui. Era. É. Antigamente eu me lembro que o povo usava até o coalho do preá. Do mocó. Do mocó, me lembro. Minha mãe fazia queijo. Isso aí é o queijo tradicional mesmo. É. A partir de da hora. Se botar o coalho ficar meio forte, a meia hora tá pronto. Tá pronto. É, mas pronto eu não gosto de botar coalho, porque ele fica quase nas carreiras, não. Uma tem pressa, não, tá né? Demais. É. Então, tá tudo. Assim, uma dúvida que eu tenho: a coalhada que o cara consome é a mesma que faz o queijo? É, não. É diferente. A coalhada não vai nada dela, não. Ah, ela é coalhada naturalmente. Coalha naturalmente. Agora, só que para você coalhar ela, para ficar... Assim, coalhar mais rápido. Porque pode ser para tirar hoje,
botar para coalhar e passar o dia todinho, passar amanhã e não coalha. E às vezes não coalha. Aí não coalha. Você pega, tiver outra coalhada em casa, aí você pega uma coisinha do soro da coalhada para dentro do leite. Aí coalha mais rápido. Aí coalha no mesmo dia. Sim. O iogurte é feito assim. É, né? É. O iogurte é coalhada, né? É coalhada. Isso aí é o industrializado, né? Industrializado. Sim. Aí sempre vem na bula para colocar, duas tampinhas dessa para um em mililitro, né? Aí, sendo no caso que já tem o outro, eu só boto um na faixa de 1 para 20. Só boto a metade, menos da metade. Quando eu vejo que o coelho lá está mais forte, eu ainda boto menos. Na verdade, eu acho que pouca gente usa ainda o tradicional. Aí eu misturo assim de um para o outro, só um motivo, para ele coalhar os dois de uma vez só. Sim, coalha igual. Porque eu botei aqui mais ou menos, que seja mais ou menos a metade, mas ninguém nunca sabe, né? É verdade. Se não misturar, vai coalhar um na frente, fica outro sem coalhar e assim. Assis, há quantos anos você faz queijo? Até aí, 20 e poucos anos, mais ou menos. Seu pai já fazia queijo antigamente? Não, ele não fazia não. Quem fazia era minha avó. Eu alcancei aqui minha avó. Sim, já era aqui nessa casa. Era ali. Sim. Aí meu pai, quando casou, morava aqui. E era. Era. Sim. Os quatro filhos mais velhos nasceram aqui. Nessa casa aqui. São duas casas, uma paralela à outra aqui. Sim. Aí vocês... Seu pai sempre foi criador de gado? Criava gado, aí aprendeu corte e costura. Sim. Aí foi para Campinas, fez o curso lá, aí aprendeu e foi costurar. Aí, trabalhou de alfaiato, né? Aí trabalhava de alfaiato também. Aí quando foi em 57, aí ele foi para morar em Saudade. Sim. Aí ficou aqui, quem tinha aqui era minha avó e tinha dois filhos. Era solteiro, um casal de filhos. É quem ficava, era daqui. Aí alcancei ele. Ficaram aqui o tempo todo. Sim. Foi. Aí nós costumamos dizer que nós tivemos sorte. Porque nós tivemos dois pais e duas mães. Sim. Porque teve esses. Teve esses tios que nós tínhamos como pai e mãe. Sei como é, sei. E você nunca quis sair daqui do sítio? Não. Você foi o da família que optou por ficar aqui. Fazer com você, eu peço a Deus que eu nunca seja preciso eu sair daqui. Sim. Só quando for para me levar para o cemitério. Enquanto não, deixa eu por aqui. Como dizia seu Aninha Martins, ele dizia assim: eu só saio daqui quando for nos caibos. Nos caibos, é. Tem vez que acontece que o cara tem que sair, porque é reforçado, né? Hoje existe a prática de a maioria dos produtores de leite gosta de vender o leite in natura para as empresas, né? Que é. Você optou por fazer queijo. Para você acha melhor? Foi. Logo tem problema da distânciazinha que tem para levar o leite. Sim, aqui é um pouco distante, né? E também tem uma coisinha a mais, né? Sim. Porque o leite, por exemplo, vende de hoje parece que tem, não sei se é uns 70 por aí. Sim. E no queijo eu pego mais alguma coisa. Pega mais um pouquinho, trabalha mais. Até porque tem mercado, tem, né? Tem mercado, é. Você tem uma clientela certa? Tem. Graças a Deus tem uma freguesia boa. Boa. Sim. Isso é bom. O negócio do queijo é ruim porque quando o queijo sobe, aumenta a quantidade do queijo, aí está com aquela freguesia pouca. Questão da oferta e a procura. A oferta e a procura. Aí quando cai, aí pronto, aquela pessoa que já fica querendo chiar, né? Sim, porque faltou queijo para ela. Sim, eu dou preferência àquela freguesia, aquele freguês mais velho. Sim, tradicional. Já tem mais tempo. Sim. Mas eu aviso lá, quando vai entrando, nós. Se faltar leite, diminuir, os mais novos é o que sai, viu? Os que estão na fila mais antiga é quem vão ter a prioridade. A prioridade é ela. Mas graças a Deus, quando tem o queijo aumenta mesmo, sempre aparece muita encomenda assim de fora parte, sabe? É, muita, né? Encomenda. Graças a Deus aparece. O queijo aumenta quando? Qual é o tempo? Quando é a vaca tão de bezerro? É frequente, assim, a possibilidade delas dar bezerro é mais no inverno ou no verão? Não, é independente. É independente. Sim. A alimentação do seu gado é o quê? É torta e palma.
E só agora tem um mapinho, um pouco, mas é muito pouco. Sim. Botei a casa do lado de cima hoje porque ali tá melhorzinho. Sim. Eu vi que tava melhorzinho, botei aquela para ali, para ver se vai. A torta que você tá falando significa... A torta do caroço de algodão, falero. É aquela que você... Sim. É. Também é uma alimentação bem antiga, bem tradicional, é bem, né? Bem tradicional, é. Uhum. Antigamente era torta mesmo, quando começou a aparecer era o caroço. Chamava de torta, de pasta, né? É, chamava de pasta. É, eu me lembro. É. Aí você para ter um volume de leite bom, tem que alimentar bem, né? Com palma e concentrar, e misturar com... E tem que dar a torta, se não der a torta... Sim. Toda a ração que tirou da ração do campo, tem que ser com a torta, porque se for dar palma só, não vai. Uhum. Porque às vezes dá logo um faixinho nos bichos, e os bichos não comem direito. Não comem direito, sim. Aí tendo a torta, como até pedra, né? Isso aí. Ela tem disposição. É, a torta é o filé mignon que o gado come, sim. É verdade. Vocês aqui usam forrageira? Não, praticamente eu não uso, não. Mas tu tem. Tem uma forrageira aí, mas não... Uma coisa, tu tá achando aqui esquisito? Eu tava pensando bem no carro, descer aqui, descer com você com as varas, né? Tu disseste o carro? Eu disse ao cara, aí ficou destreinado, disse, não, eu digo, isso é brincando, você pode achar esquisito, pode fazer, cada caso tem seu modo de pensar. Tem seu, justamente. Tem que respeitar. Eu só lhe digo uma coisa, você foi muito inteligente, porque, Assis, uma vida dessa que você leva aqui, isso não tem preço, não. Tem, não. Isso eu não tem preço. Acho. É, homem. Só aí, paz. Aí o menino, aí ele disse, é porque eu digo assim, mas é onde eu moro também. Tu mora onde? Esquisito. Tu sou filho de quem? É. Eu não sou filho de Fenelon, irmão de Zé Orioles. Sim. Eu não acredito, não. Mora lá no... Agora no... tu lá, é esquisito mesmo. Ela tava comidinha para elas. Hoje eu vou botar só água. Isso é o que chama de caipira, é? É caipira, é. Tu cria para corte ou só para o consumo? Sim. Agora é o quê? É quebrar a coalhada. É, o processo agora é esse, é. Quebrar a coalhada. É. Aí, eu já assisti um curso de queijo e ele fala o seguinte, quebrar a coalhada, ele pega uma faca de metal e faz isso. Sim. Todinho, coisa assim, quando faz assim, depois... Sim. Todinho assim. Mas o tradicional mesmo que a gente toda a vida fez era é assim. Ah, sim, mexido. Fazer o que nós fazemos. Sim, é assim. Mexido. Quebrou qualquer coisinha, pronto. Mas quebrar uma coisinha é melhor. É melhor trabalhar? Não, é não. É não é nem melhor. Mas o que sai mais fixe. É mais fácil sair mais fixe. Sim, sim. Entendeu? Quando é duas vasinhas de leite assim, eu quebro todos os dois de uma vez só, sabe? Mas quando é três, eu quebro duas, aí eu vou deixar outra sem quebrar. Quando eu passo, depois que eu faço uma, aí vou quebrar da outra. Sim, sim. O queijo são quantas etapas? Tem essa etapa, como eu já falei, agora é fazer o queijo. Aí fazer depois o que fizer, aí é pronto. Aí o quando ele está, para dormir lá. Para dormir. É. Quanto tempo ele fica para ficar? Fica no chincho 24 horas. 24 horas. O que ele fez hoje de manhã, só vai sair do chincho amanhã de manhã. Amanhã de manhã. Ele, quando for de tarde, ele vai ser virado. Vai ser virado. A salga dele é feita quando? No chincho. No chincho. É, quando, isso é o modelo tradicional, né? Tradicional, de antigamente. Isso. Hoje em dia, quando ele faz, bota na coisa. Na massa, já vi eles fazendo assim. É. E aí, primeiro passo, tirar o leite. Tirar o leite. Botar o coalho. Aí segundo, quebrar. Terceiro, quebrar. Aí depois, agora fazer. Agora fazer. É.
Aí depois de fazer vai pro tincho, pro chincho. Aí fica no chincho. Chama maturar, né? O próximo processo, né? É. Que ele fica lá até amanhã adormecido. Porque de tarde só faz virar, de lado pra virei, outro. Virei, sim. Aí bota sal do outro lado. Aí eu boto bem pouquinho sal, que hoje em dia o comércio não aceita sal. É, porque tem muita dieta. Muita gente com dieta, de sal, problema de pressão, né? Que não tem, deve se prevenir também. Né? É, muito bem. Pronto, fica à vontade, viu? Pode fazer aí. Aí quando o leite é mais, aí eu faço nesse outro chincho aqui. Sim. Mas, um chincho desse normal é quantos quilos o queijo? Esse daqui, ele ficando mais altinho, dá na faixa de um quilo, mas eu estou fazendo com menos de um quilo. Menos de um quilo, um pouquinho. É. Sim. Você vende o queijo. O queijo hoje está vendendo a como o quilo? Estou vendendo a 28. A 28. É. Você vende por quilo ou por queijo? Por quilo. Por unidade? Não, por quilo. É feito preço no quilo. Aí quando o queijo está menos, aí eu faço um xixo menor, porque para não diminuir a quantidade de queijo muito. Sim. Porque assim nós temos que reclamar mais. Vai dividindo entre eles, né? O xixo geralmente é de madeira, né? De madeira. É. Porque o xixo industrializado, o xixo é feito na indústria, ele é redondo. Sim. Que é para aqueles modelos de queijo diferentes. Diferente. Sim. Aí eu disse, vou fazer de cano. Mas como é que eu faço isso? Aí eu peguei para imaginar. Sim. Aí embolei até conseguir fazer o xixo. Então, xixo foi você que fez? É só eu que faço. Mostra ele aí. Pra... Sim. Se alguém quiser encomendar, inclusive, você faz, né? É, tem que trouxer o cano. Sim. Que esse cano aquele cano de 750. PVC. De PVC, daquele que carro bota na boca do poço. Sim. Esse aqui é o mesmo tamanho desse aqui. Só que esse aqui a parede é mais grossa. Sim. Aí na parede mais grossa dá para esticar mais, ele fica maiorzinho. Sim. Você, além de ser queijeiro, é inventor. É bom a gente explicar que o chincho é a forma em que se coloca o queijo, né? É, a massa degustada, né? Ô Assis, essa é a forma que você faz, essa receita, essa prática que você utiliza, ela é centenária, né? É muito mais que a mais antiga que se conhece, né? É. Então você está fazendo o queijo mais tradicional que o Nordeste conhece. É. Sim. Toda a moda antiga. Toda a moda antiga. A diferença que tem de todos eles, só tem um complementozinho que eu boto aquela coalheira. Sim. Até o coalho você usou o original ainda. Original. Só que você dá uma mesclada, né? É, uma mesclada. Para não ter peso de não coalhar, né? Sei como é. Mas que só que o queijo fica na medida que não seja, fica do jeito que é feito, que faz na tradicional. Tradicional, sim. Aí você, em média, faz quantos queijos por dia? Agora estou fazendo pouco, estou fazendo na faixa de 6, 7. 6, 7. Tu faz duas vezes por dia? É, duas vezes. Tu tira o leite duas vezes? É. E faz o queijo duas vezes? É. Sim. Quando eu faço. Agora mesmo de manhã eu vou ver se dá para fazer 4, mas que ele. Geralmente, para dar para a minha freguesia, eu vou fazer 4 de manhã e 4 de tarde. Sim. Quando diminui disso uma coisinha, eu passo para o sufoco. Para atender a clientela. Certo. E é porque não me interessa em arranjar freguesia, sabe? Porque eu não quero me avançar demais. Sim. Porque é tão trabalhosa. Para não ficar muito sufocado, né? É. É, tá certo. Se eu destinar, se dissesse que era, quisesse fazer comprando o leite, ficava melhor para mim, dava menos sim, trabalho. Sei como é, comprava o leite e fazia. Você tinha, era uma tia ou era seus avós que faziam antigamente? Meus avós, aí depois avó. Minha avó morreu, aí era minha tia. Sua tia. Era. Então você é de família de criador de gado, sempre foi criador de gado, né, a família? Sempre foi. E por outro lado, é a família tradicional, fazedor de cela. De cela também, né? André é da família. Oxe, Januário.
também, mas André é mais. É mais. André, o bisavô de André era celeiro. Era celeiro. Irmão do meu avô. Ah, era. E pelo outro lado, nesse caso, bisavô, pelo outro lado, a tataravó dele era irmã do bisavô dele. Tataravó. Por outro lado. Talvez nem saiba disso. Talvez nem saiba. Nem saiba, mas que a tataravó dele, era irmã do bisavô dele. Sim. Talvez nem saiba. Muita gente não sabe, né? Aí você faz questão de você mesmo fazer o quê? Não é porque eu faço questão, não, é porque é o jeito. Só quem aprendeu mesmo foi tu. Os meninos não aprenderam, não. A gente adora até fazer, faz, mas não tem a prática de fazer. Aí o cara vai se acomodando. E se não fizer direito, ele muda, né? A qualidade. Mas até. Você vê que nem muda assim, mas tá no, a colocação do pai vem naquele mesmo ritmo, até nem muda, né? Sim. Mas só que ele apanha no negócio, no fazer, até no, na altura do queijo. Na altura do queijo, sim. Uhum. Eu não gosto de queijo, nem gosto de queijo baixo demais e nem alto demais. Sim. Tem que ficar uma altura, padrão, uma altura. Uma altura que dê pra. Padrão. Que dá mais uma beleza, né? Além de ser, eu não vou dizer que já é bom, mas tem que tapear também na boniteza, né? Na boniteza, na enfeitada, né? Pra dar uma impressão melhor, né? Tá certo. O gosto desse queijo, o diferencial dele é esse coalho que o senhor usa tradicional, que é o primeiro, né? Sem eu não sei. Especial. Porque eu senti o gosto dele é bem diferente, bem gostoso. Esse queijo. Eu não sei dizer isso não, porque tem queijo que faz só com outro coalho e também é bom. Pode ser também, sabe o que? A quantia de coalho que bota, né? Pode ser que tenha a ver, né? Que influencia, né? Porque o feito com coalho industrializado, ele pega um jeito assim de. Ele conserva mais úmido, mais um pouco. Sim. Esse outro é mais, ele fica mais seco. Ele seca mais rápido. Eu acho que sim. E o queijo, quanto mais seco, melhor, né? Eu gosto de todo jeito. Gosto de todo jeito. O começo que é mais, ele mais lento, assim, ele mais mola, começa a seca mais mole. Mais ele mole. E mais branco, porque fica, antigamente o queijo podia ser amarelo. Era. Hoje em dia não aceita. É porque antigamente... Não tem uma pessoa que gosta de queijo quando vai ficando velho, não gosta. Quer dizer que aquela questão do queijo envelhecido, que era tradicional, já não é mais... Interessante. Porque eu começo não aceito. Alguma pessoa que ainda gosta. Alguma pessoa mesmo. É porque também antigamente não tinha geladeira para conservar, né? Tem a ver com isso também, né? Você vê que ali, antigamente, soldado era queijo demais que era. Fazia. Porque o maneco vinha ali para soldado e comprava até queijo ali, vizinho, ali da, até para o lado de baixo. Sim. Nos quartos daquele. Aí uma caminhoneta de carteira de madeira, cheinha de queijo, ovo, para levar para João Pessoa. Sim. Hoje em dia não sai um quilo de graça para fazer para fora. É tanto que Soldado é conhecida pela terra do queijo, né? Só que hoje, o queijo de Soldado, que consome Soldado, vem de fora. Vem de fora. A maioria vem de fora. Principalmente o queijo de manteiga, Soldado nunca foi de fabricar queijo de manteiga. Foi não. A tradição é mais o queijo de coalho original, né? Do Nordeste. O queijo de coalho, o de manteiga é. Que quando tá fazendo, tem gente que não pode chegar não, que se chegar que de mantela. Diz que é. O de manteiga é muito complicado. Esse queijo aqui, eu faço, encho só pelo lado.
não boto dos dois lados não, sabe? Ah, é, né? É, porque o chincho é meio alto. Sim. Se eu for botar dos dois lados, ele vai ficar meio alto. Sim, sim, sei. O soro que resta, você faz o quê? Não, vai para os porcos. Vai para os porcos, serve de ração animal. É. Ah, Assis, você também faz manteiga da terra? Faço não. Faz não. Aqui, manteiga nunca acertei fazer direito não. É. Mas tem aquela nata que... Ou vocês não costumam colher a nata não? Não. Aqui não. Não. Sim. É. Porque a manteiga é daquela nata, que é aquela nata daquela que o cara bota tá na vasilha juntando, né? Sim, é. É, é. Depois ali no cara mexe, dá uma batida, deixa pra ficar bem. Enquanto aí, mais bater, mais rende mais. Mais assim. Rende, né? É, o povo conta. Sim. Aí você não costuma fazer não. Costumo não. No caso você nem colhe a nata. Pois não. Então o queijo fica mais gordo, né? Não, mas de qualquer maneira o queijo não fica do mesmo jeito, não tem problema nenhum, porque é tirado o leite separado para botar em cima do soro. Ah, sim, entendi. Entendeu? Sim, sim. É aquilo que você estava falando agora, pô. Sim. Sim, entendi. Sim. O queijo continua do mesmo jeito, porque o cara queijo de coalho ruim é porque o cara faz sabotagem. Não, não tem sabotagem para queijo de coalho. Tem não, né? Tem não. Sim. A sabotagem que tem é quando o cara faz queijo de manteiga que tem. Sei, que tem. Diz que o cara bota até batatinha, né? É, queijo de manteiga diz que é. O segredo do queijo de coalho é a higiene. Vocês aí são muito cuidadosos, isso é o que faz a diferença. Tem que o cara ter o máximo de cuidado. É, porque ele é cru, 100%, né? E aqui acolá parece alguma complicaçãozinha, mas... É difícil. É difícil. É sempre difícil. Tem que ter muito cuidado. É, né? Tem que ter muito cuidado. É. Tem que ver que eu creio que tem problema de uma vaca. O cara tem que prestar atenção direitinho. Sei. Né? Tem um acompanhamento muito cuidadoso. De preferência, o cara chegou do curral, tem que botar o coalho. Sim. E pra é, mim, né? O segredo do queijo de coalho é isso. Chegou do curral, botou o coalho. O leite coalhou, quebra a coalhada e faça. Sei. Não pode deixar ele adormecer muito, não. É muito fácil de pegar a bactéria, né? Sim, é. Porque é tudo cru, né? É assim. Tudo cru, é. Ele mesmo aconselha que bota pra pasteurizar, bota o leite pra ferver, né? Não chega a ferver. Fica em torno de 70 graus. É. Aí bota para esfriar, quando aquele leite chega na altura, que ele fica mais ou menos na temperatura do que tirou do curral, aí botar o coalho. Botar o coalho, sim. O queijo de cabra é assim, né? É a mesma coisa, o processo. O processo é o mesmo. É o mesmo. É o mesmo. É. Você não costuma tirar leite das cabras, não? Não. Porque tem fazenda por aí que hoje em dia está utilizando, né? O leite tem, de cabra tem, na fabricação de queijo. É. Né? Outros produtos. Todo dia essa mesma rotina, né? Todo dia. Antes de eu sair para a rua, por exemplo, quando eu me decorro para a rua, já deixo tudo pronto. Já deixo tudo pronto. Hoje está sendo mais tarde, mas quando é mais cedo... É porque a gente vinha para cá e tudo demorou um pouquinho para ir para o curral, né? Por que você coloca essa tela? Eu coloco para facilitar mais, sabe? Sim. Porque ele não fica assim esburacado. Sim. Aí a tendência dele é que vai enfriando, vai passando o tempo, vai ficando do mesmo jeito, esburacado. Aí quando for lá, aí dá trabalho. Sim. E o queijo não fica bem bonitinho. Sim. Aí botando na tela, o que vai acontecer? Aqui eu vou virar para você ver. Sim. A posição dele. Sim, entendi. Você é muito inteligente. Aí, do jeito que está aqui, ele vai, em todo tempo que ele estiver aqui na tábua, vai ser com a tela. Porque na hora que ele virar, quando for virar, essa parte de cima já está meio, meio assim, meio emburacadinho, querendo ficar. Sim, mas na hora que virou, quando tirou do chincho, está bonitinho de um lado como do outro.
Muito bem, muito bem. No tempo da sua avó? No tempo da minha avó fazia, quando o queijo, quando ia encerrar, aí ela tinha um paninho. Aí botava aqui em cima. Sim. Aí quando botava aqui em cima, que espremia assim, aí quando tirava o pano tava bonitinho. Sim. Mas ninguém compara com a tela. É, já é, é mais moderna. É mais moderna. E mais ficar, higiênica, sabe? É mais higiênica, que vai ficar toda a vida, vai, o tempo que tiver que ficar aqui, vai, vai, não vai ganhar pulsão nem nada, só vai ficar aquela pulsão. Isso aí foi invenção sua? Foi. Essa tela. Aí no caso, quando for lavar, for passar água nele, lavar, porque o cara passa alisando, essa parte aqui praticamente não tem, não passa, porque está lisinho direito, bem bonitinho. Sim. É Isidoro. Isidoro, você é o filho mais velho de Assis? Dos homens, é. Dos homens. É. Você optou por ficar aqui mais ele na fazenda? Na lida do gado? Foi. Você gosta também de ser? É, né? Bom demais. Já sabe fazer queijo também? Não? Sei. Sabe? Sei. Uhum. Quando precisa eu faço. Muito bem. Então você gosta muito da vida do sítio aqui, a paz da... Gosto. Só vou na rua numa precisão mesmo. E volto logo. Muito bem. Tá disposto a dar continuidade, né? Se Deus quiser. Muito bem, valeu. Assis, aí terminou o processo, aí aqui, tá pronto. Esse aqui já tá pronto, agora só... Eu não boto sal logo não, deixa passar um pedaço, aí depois vem aqui, aí boto. No caso, esse aí tá pronto pro consumo amanhã? Tá, nunca tirar do xixo, muita gente só gosta de queijo, nada que eu tirei do xixo. Sim. E esse aqui, esse do lado direito, ele já tá pronto mesmo? Aqui tá esse pronto. Já tá pronto para ir pro comércio? É. Pra ir pra mesa? Tem dele daqui que foi tirado hoje, esse daqui. Mas era bem durinho, olha. Sim. Assim, além de você tirar sua sobrevivência, sua mantência, você está mantendo uma tradição dos seus avós, dos seus antepassados, né? É verdade. Então, a vida foi feita assim, os antepassados. Quase não tem hoje fabricante de queijo assim, tem não. Artesanal, praticamente, né? Não existe não, praticamente. Ainda existe alguma pessoa, mas... De... Mas você está disposto a manter? Enquanto eu estou, depois... É. Com o seu plantel de vaca que tem aqui, dá para fazer seus queijinhos, dá para alimentar a sua clientela, né? É. E dá para você sobreviver muito bem com sua família, graças a Deus, né? Tá dando, né? Uhum. Não é muito desamparado, não. Dá para o cara atravessar. Dá para ir vivendo, né? Dá. E você gosta de fazer isso, né? Gosto. Sim. Não tenho dúvida que eu gosto. Só não gosto de fazer como se tivesse quem fizesse as queijas, eu não fazia não. Sim. Porque me atrapalha muito. É, ele mantém de certa forma muito ocupado, né? É, fico assim, escravizado, né? Sei como é. Mas mesmo assim você faz e dá conta. Dou conta, dou. É uma média de quantos queijos por mês? Agora mesmo que é na faixa de 6 queijos, 6 vezes 3, 18. 180 queijos, né? Uma média de 180 queijos. Tá bom. Muito bem, mas parabéns por manter a tradição. Porque enquanto você estiver aqui fazendo original, com pureza, com um produto genuinamente do campo, direto do campo, aí o homem da cidade vai ter produtos original. É. É? Tem do freguês que eu tenho menino. Eu só quero do que eu já sei, que você já sei é o melhor que tem. Mas tem muito que não faz, né? Tem muita gente que faz. Sim. Valeu, Assis. Muito bom. Os queijos ali em Tributino também são bons. São bons, né? Toda a vida foi tradição deles ali, ali da, né? Da mãe de Tributino. Leão também sempre faz. Também, né? Os queijos de Leão também são bons. Porque nessa região são tudo bom. Sim. Valeu, obrigado por nos dar sua preciosidade, seu tempo precioso não, e pra mim compartilhar essas experiências, essas informações tão preciosas. Prazer, para mim é um prazer. O pessoal perguntar alguma coisa e dizer, eu não ensino, eu ensino. Se ele perguntar como é que eu faço, eu digo como é que eu faço. Muito o que tem? O mundo é só para um, não né? É só para um. É. Muito bem. Cada cara confia no seu taco, né? Muito bem. Valeu. E o povo deve saber que uma palavra que pesa muito é um não. É um não, é.
Se você vem atrás de um queijo a minha, eu só digo que não arrumo quando não dá de jeito nenhum. Sei como é. Porque mesmo que só tenha da conta da freguesia, não dou empurrando a freguesia para um canto, por a outra, e termino colocando ele. Colocando agora quando não dá, não tem jeito não. É, quando não tem jeito de jeito nenhum. De jeito nenhum, né? Você, o seu não só é não quando não tem jeito de jeito nenhum. É, e todo começo, quem for começar, todo começo é difícil. É verdade. É, tem que começar de pouquinho. Que não, você não precisa fazer queijo, começar, por exemplo, começar a fazer 10 queijos. Tu sabe que vai sobrar, que não tem, sobrar, não tem colocação. Não tem, tem que chegar e ir procurando, e ir colocando primeiro para ir aumentando. Tem que criar o produto e construir a clientela, né? E construir. Sim. E não construir, não construir de um dia para outro, não. Aí você já está aqui há 20 e tantos anos, né, com essa pessoa? Não, de queijo faz mais de 20, quase 30 anos que eu quase faço. Quase 30 anos. Muito tem freguês, tem freguês que é do tempo que eu comecei. E é, ainda tem freguês de... Analista. Sei, irmã de Ageu. Sim. Sei. E é, compra tudo desde essa época. Compra. Lá na cidade o povo dá muito valor ao seu queijo. Não é à toa que eu vim parar aqui, viu? Mas também quando não dá, eu informo os outros. Os outros que fazem, eu, né? Eu digo, quando não dá, eu digo, o Roberto de Israel não faz também, mas o queijo lá é bom. Sim. Por que é que eu não posso informar os outros também, né? Muito bem, sim. É. Muito bem. Ontem mesmo eu disse a Patrícia de Paulo, de irmão de Jorge. Sim, veio atrás de Patrícia de Moisés. Ele disse, mas não tem jeito de arrumar? Não tem não, Patrícia, não tem de jeito nenhum não. Ele disse, vou procurar Roberto. Será que ele... Eu disse, faz, Roberto ainda está fazendo, procura lá. Ele disse, eu já comprei a ele, a Antônio, demorei, passei, foi tempo comprando, porque lá é bom mesmo. É, todos os queijos dessa região são bons. É. E o soro já tem juntado mais, né? Ele está novinho, está juntando muito soro. Aí eu faço isso. Viro de novo ela aqui. Tá vendo que ele já tomou uma poção, já fazendo umas marquinhas de... É. Olha aqui, fica, tá bem igualzinho de novo. Agora que o povo antigamente, e o pessoal que faz hoje em dia, quem faz, eles colocam sal na hora que termina de fazer, mas não gosto. Fazer isso aí. Esses cabos eu coloco bem pouquinho sal assim, olha, não boto muito não. Sim, só pra... Mas antigamente, quando botava, era daquele sal grosso, uhum, e botava aquela camadona. Antigamente o povo não reclamava sal. É. Esse processo é pra salgar o... Sal... É a salga que chama, a né? Salga. Aí do mesmo processo que faz agora, quando for mais tarde, quando virar, faz do outro, bota o sal. Faz do mesmo jeito. Com quantas horas? Com 12, é? Com 12. Sim. Muito bem. Parabéns, fazendo o queijo.